Ana! Yolanda, Cristina! Que bagunça é essa aqui, diabo? Onde é que estão as minhas filhas? Não tem ninguém em casa. Como? Tem ninguém em casa? Uma hora dessa, onde é que estão? Não sei, e não tem horário previsto pra janta, não. Bom, vê um esquinho aí pra gente. Oh, boa ideia! Boa pedida! Ai, tô tão feliz, tão contente de ver você assim, Álvaro. Não vou decepcionar você. Eu espero. Eu vou telefonar pro Barreto. Leonardo, me permite uma sugestão. Que, aproveitando o momento que as suas filhas não estão em casa, conhecendo o mundo como eu conosco, e a sua ingenuidade... Minha ingenuidade. Sim, Carabico, a sua ingenuidade, porque você é um ingênuo, mas isso desperta muita inveja nas pessoas, que tem inveja dessa coisa que você tem dentro, essa força, essa alegria de ser feliz, porque aí dentro com as suas filhas você é um homem feliz. Por favor, não fala. Boca que usa, boca fechada, não conta pra ninguém. Nem pro Barreto? Mas principalmente... pro Barreto não tem problema, Zé. Não, principalmente o Barreto. Porque olho nos amigos, esses grandes amigos acabam sempre perturbando tudo no final. Não, o Barreto não acredito também, não. Olha, Galhardo, vá por mim, tá? Primeiro, vamos terminar o protótipo. Álvaro, talvez ele tenha razão. Sabe, sempre há olho gordo nessas coisas. Ah, é o que eu sempre digo, viu? Quem nasce largatixa nunca chega jacaré. A gente fica fazendo continha pra comprar as coisinhas. Tem gente que compra até homem. Que deu em você hoje, Betsy? Não liga não, amor. Ela tá verde de ciúmes. Ciúme eu, é. Daquela desenxavida? Granfinazinha. Desenxavida e granfinazinha. Mas quando estala o dedo, o seu namorado vai correndo atrás, né? É claro, ela tem o que ele gosta. Gaita. Tá bom, Beto. Chega, tá? Te aquieta. Vai. Vai pro seu quarto, vai. Te aquieta, vai. Oh, gêniozinho que essa menina tem. Vem cá. Foi o Álvaro que deixou ela assim? Ah. Um pouquinho deve ter sido o Álvaro. Um pouquinho de inveja de mim. Ela quer ser estrela assim, ó. Da noite pro dia, não pode. Depois eu acho que ela tem inveja que eu tenho um namorado tão bom como você. Descontente com o que faz no show? Ué, eu acho que eu não devia. Não, o primeiro show que ela faz o númerozinho dela também. Mas não vamos falar da Beth, não. Tá com uma carinha tão feliz hoje. Eu mesmo. Por quê? Eu encontrei uma forma de tranquilizar minha consciência. É? Ajudando o Álvaro. Tanta gente ajudando o Álvaro. Ah, o que que é? Ciúme? Vai me dizer que eu não faço tudo por você também? Tudo. Não. Quase. Como assim? Não. Quase tudo. O que é que tá te faltando? Ingrata. Ingrata é você. Olha pra sua frente. O que está te faltando? Ser tua mulher. Bah, você é minha mulher. De papel passado, não. O que é que você quer dizer com isso? Por que você não se casa comigo?